Estamos reunidos em família para celebrarmos a Eucaristia. Sejam todos bem-vindos. Tenhamos presentes as seguintes intenções. Sétimo dia de Avelino da Silva Ferreira. Sétimo dia de Ana Figueiredo Rodrigues Bértolo. Aniversário de Américo Simões. 33º aniversário, falecimento, Augusto Batista Monteiro. 11º aniversário de falecimento de Angelina Figueiredo e família. 22º aniversário de falecimento de Maria da Conceição Azevedo Monteiro. Aniversário de falecimento de Maria da Costa Figueiredo. Aniversário de Adelina dos Santos Faria e filhos, Maria Teresa Santos Gonçalves e José Santos Gonçalves. Aniversário de Firmino Duarte Ferreira e esposa. Aniversário de Adelino Gomes Correia. Aniversário natalício de António Joaquim Fonseca Lopes. Maria Palmeira Ferreira e marido. Domingos do Jardim Fernandes. Nuno Manuel Fonseca Cruz, pais e familiares. Albino Jardim dos Santos. Manuel Fonseca Ferreira e esposa. Ação de graças a Santa Rita, Nossa Senhora da Ajuda e São José. António Pedrosa de Melo e Domingos Jardim dos Santos. Maria Figueiredo Miranda e marido. Romão Brito de Figueiredo. Maria de Lourdes Brito Pedrosa. Ação de graças a Nossa Senhora da Ajuda, São Bento e Santo Amaro. Zulmira Carvalho Pinheiro e família. Irmãos vivos e falecidos da Confraria do Santíssimo Sacramento. Associados vivos e falecidos da Associação do Sagrado Coração de Jesus. Teresa Alves de Oliveira, falecida em Fornelos. O Natal está à porta. Dentro de alguns dias vamos ouvir a Boa Nova, trazida pelo Anjo do Senhor. Anuncio-vos uma grande alegria que será para todo o povo. Nasceu o Salvador. Intensifica-se a preparação para essa festa, preparação feita de conversão, de fidelidade ao Senhor. Preparar o Natal é purificar as nossas relações com os outros, é romper com os falsos deuses, é abrirmos-nos ao Deus de Jesus Cristo que nos trouxe a salvação. A quem estamos nós ligados? Onde está o nosso tesouro e o nosso coração? Que Maria nos ajude a viver o Natal como uma ocasião para saborear a alegria de nos doarmos a nós mesmos, aos irmãos, especialmente aos mais necessitados. Com esta alegria e esperança interiores, de pé, damos início a esta Eucaristia cantando.
Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça que é nosso Senhor Jesus Cristo, amor do Pai, e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Saúdo cada um de vós, caríssimos cristãos, provenientes de várias famílias, mas aqui somos uma única família, porque acreditamos no mesmo Deus, a quem chamamos de Pai, e por isso é com humildade que nos colocamos à volta da mesma mesa, neste que é o domingo que antecede o grande acontecimento do Natal de Jesus. Teremos o rito da luz paz de Belém, que é promovido pelo nosso agrupamento de escuteiros aqui de Gilmonte, mas que o Gonçalo nos irá introduzir no espírito do mesmo. Desde 1986, que na Áustria se começou esta iniciativa da Luz da Paz de Belém, como parte de uma campanha de caridade, e desde 1989, que tem sido concretizada em cooperação entre escuteiros de inúmeros países, o que permite que a luz seja partilhada pela Europa e fora dela, ganhando assim uma dimensão mundial. Todos os anos, uma criança austríaca é escolhida para recolher a luz na Gruta da Natividade, em Belém. Em cerimónia mundial, no dia 10 de dezembro, em Viena, de Áustria, uma delegação portuguesa do Corpo Nacional de Escutas trouxe até Portugal, até o Santuário da Nossa Senhora de Fátima, a candeia que irá brilhar e iluminar nossos corações. Compete-nos agora dar continuidade à transmissão desta luz, a luz de Cristo, a luz da paz de Belém, para que brilhe no coração de cada homem. Ela é para nós fonte primordial da verdadeira vida. É na luz da paz que vivemos Cristo. Hoje e durante os próximos dias, seremos milhões que nos deixaremos mover por esta luz que brilha no amor. Agora é a nossa vez. É a nossa vez de aquecer os nossos corações com a luz de paz de Belém. Esta luz, que é ao mesmo tempo tão frágil e tão poderosa. Frágil porque é apenas uma pequena chama numa vela. Poderosa pelo que representa e transmite ao coração de cada um de nós. Esta é uma luz que viaja de mão em mão, sem se apagar, que se reforça em cada partilha, ao estilo de Jesus Cristo, o Príncipe da Paz, no qual vivemos, nos movemos e existimos. Assumimos cada um de nós o papel de mensageiros da paz através desta chama, que vem desde Belém. Passo a passo chegou a luz a este centro pastoral, a nossa celebração, do qual momento, pós-comunhão, a mesma luz irá ser distribuída por cada um de vós. Outras luzes temos diante do altar de Deus, que são as cinco velas que fomos acendendo domingo após domingo, e que agora eu irei necessitar de quatro voluntários do quinto, do sexto, do sétimo e do oitavo ano. Senhor, tu vens ao nosso encontro e nós acendemos esta quarta vela. Está próxima a noite da grande luz. Os nossos passos seguem um rastro luminoso da visita de Maria, tua mãe, à prima Isabel. Ela que recebeu o dom mais precioso, pôs-se imediatamente a caminho para te servir e te levar aos outros. Senhor, o exemplo luminoso de Maria, estrela da nossa esperança, nos guia e ilumina nestes dias para levarmos a todos a luz do teu amor e a todos contagiarmos a alegria de Cristo, para que os nossos familiares e amigos possam encontrar-te luz da vida. Amém. Cantamos. Thank you.
Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados, nos conduza à vida eterna. Oremos. Infundi, Senhor, a vossa graça em nossas almas, para que nós, que pela anunciação do anjo, conhecemos a encarnação de Cristo, vosso Filho, pela sua paixão e morte na cruz, alcancemos a glória da ressurreição. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Então, sentados com atenção, vamos escutar a palavra de Deus. Leitura do livro de Isaías. Naqueles dias, o Senhor mandou ao rei Acaz a seguinte mensagem. Pede um sinal ao Senhor teu Deus, quer nas profundezas do abismo, quer lá em cima nas alturas. Acaz respondeu. Não pedirei, não porei o Senhor à prova. Então Isaías disse. Escutai, casa de David. Não vos basta que andeis a molestar os homens, para quereres também molestar o meu Deus? Por isso, o próprio Senhor vos dará um sinal. A Virgem conceberá e dará à luz um filho, e o seu nome será Emmanuel. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Venha o Senhor, é Ele o Rei Glorioso. Venha o Senhor, é Ele o Rei Glorioso. Do Senhor é a terra e o que nela existe, o mundo e quanto nele habitam. Ele afundou sobre os mares e a consolidou sobre as águas. Venha o Senhor, é Ele o Rei Glorioso. Quem poderá subir à montanha do Senhor? Quem habitará no seu santuário? O que tem as mãos inocente e o coração puro, que não invocou o seu nome em vão, nem jurou falso. Venha o Senhor, é Ele o Rei Glorioso. Este será abençoado pelo Senhor e recompensado por Deus, seu Salvador. Esta é a geração dos que procuram a face do Deus de Jacó. Venha o Senhor, é Ele o Rei Glorioso. Leitura da Epístola de São Paulo aos Romanos. Paulo, servo de Jesus Cristo, apóstolo por chamado divino e escolhido para o Evangelho, que Deus tinha, de antemão, prometido pelos profetas, nas Sagradas Escrituras, acerca do seu Filho, nascido segundo a carne da descendência da vida, mas segundo o Espírito que santifica, constituído Filho de Deus em todo o seu poder, pela sua ressurreição dentre os mortos. Ele é Jesus Cristo, nosso Senhor. Por Ele recebemos a graça e a missão do apóstolo. Afim, levamos todos os gentios abasseram a fé para a honra do seu nome, dos quais fazeis para também vós, chamados por Jesus Cristo, a todos que habitam em Roma, amados por Deus e chamados a serem santos, a graça e a paz nosso Senhor e Senhor Jesus Cristo. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Com alegria de pé, cantamos Aleluia.
O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. O nascimento de Jesus deu-se do seguinte modo. Maria, sua mãe, noiva de José, antes de terem vivido em comum, encontrara-se grávida por virtude do Espírito Santo. Mas José, seu esposo, que era justo e não queria difamá-la, resolveu repudiá-la em segredo. Tinha ele assim pensado quando lhe apareceu num sonho o anjo do Senhor que lhe disse: José, filho de David, não temas receber Maria, tua esposa, pois o que nela se gerou é fruto do Espírito Santo. Ela dará à luz um filho, e tu pôr-lhe-ás o nome de Jesus, porque ele salvará o povo dos seus pecados. Tudo isto aconteceu para se cumprir o que o Senhor anunciara por meio do profeta que diz: a Virgem conceberá e dará à luz um filho, que será chamado Emanuel, que quer dizer Deus conosco. Quando despertou do sono, José fez como o anjo do Senhor lhe ordenara e recebeu sua esposa. Palavra da Salvação. Quando Deus entra na vida de alguém, arriscámo-nos a pôr muitas coisas em crise. Nós acabámos de escutar o relato da encarnação e todos os anos nós o escutámos, porque, caríssimos cristãos, é bom nós não perdermos a nossa memória e a memória das nossas origens. Conhecer a raiz da nossa existência, todos gostamos. Quem foram os nossos pais, quem foram os nossos avós, quem foram os nossos bisavós, quem foram os nossos trisavós, e poderíamos percorrer a árvore genealógica por muitas e mais gerações. Mas certamente que também todos nós gostamos de perceber a origem dos nossos problemas. E todos nós temos problemas. E por isso hoje, neste dia 18 de dezembro, o domingo que antecede o Natal de Jesus, estando nós a celebrar o quarto domingo do tempo do Advento, nós hoje somos convidados a contemplar e a fixar o nosso olhar em Maria e em José. No menino não, porque esse falaremos no próximo domingo. Mas contemplar a imagem de José que está ali diante de nós e a imagem de Maria é ao mesmo tempo ver uma radiografia, um retrato daquele e daquela que deixaram gerar Jesus. Todos nós que aqui estamos, caríssimos cristãos, somos provenientes de uma família. E se Deus quis que o seu filho nascesse de uma família, então ele quer alertar-nos e dizer: ó Portugal, ó Barcelos, ó Gilmonte, vale a pena, apesar das dificuldades, ainda investir na família. Mas porque Deus tem grandes sonhos para a humanidade inteira, quando Deus criou o universo, seja da teoria do Big Bang, a mais plausível do ponto de vista científico, Deus criou o primeiro homem e criou a primeira mulher, a que o texto bíblico, de forma personificada, dá o nome de Adão e de Eva. Inicialmente tudo era paraíso, tudo era paz, tudo era harmonia, mas a determinada altura o primeiro homem e a primeira mulher caíram na tentação de construir a sua vida sem Deus. Prescindiram de Deus. E encontraram o quê? Encontraram o medo, encontraram a vergonha e encontraram
a divisão. Mas na plenitude dos tempos, porque apesar da nossa teimosia, apesar da nossa autossuficiência, nós tantas vezes com os nossos juízos nos condenamos a nós próprios, Deus, nos últimos tempos, nos enviou mais um homem e uma mulher, a quem damos o nome de José e a quem damos o nome de Maria. E vede que sobre José fala-nos o Evangelho, que há um bocadinho eu acabei de proclamar. E se eu perguntasse aqui às crianças e adolescentes a catequese, quantas vezes é que José fala na Sagrada Escritura, se eu vos pedisse para vocês pegarem na Bíblia, da primeira página até à última página, e procurassem uma citação de José, por muita atenção, por muito pormenor que iriam ter no texto, o facto é que José na Sagrada Escritura fala 0 vezes. Então, como é que Deus comunica a José? E o Evangelho dizia, Deus comunica-se a José por intermédio de um anjo em sonhos. Porque José, além de ser o homem dos sonhos, é o homem do silêncio. E sobre o silêncio eu gostaria de ser convosco algumas considerações. Nós hoje temos muita dificuldade em fazer silêncio. A vida por natureza, e cada vez mais, é mais exigente. É corre-corre de um lado para o outro. É a agenda cada vez mais preenchida, com novas solicitações, com novos desafios e surpresas que a própria vida nos vai apresentando. Sobre isto, creio que ninguém está em desacordo com o que eu estou a dizer. Mas o facto é que o silêncio hoje, mais do que nunca, é importante, se bem que o silêncio incomoda-nos. O silêncio incomoda-nos porque traz ao de cima a nossa consciência. O silêncio incomoda-nos porque faz-nos ver que muitas vezes os passos que nós estamos a pisar, a vida que estamos a construir, é uma vida provisória, porque não é uma vida que nos garante uma vida com sentido. E, portanto, nós podemos fazer silêncio diante de muitas realidades. Nós podemos fazer silêncio diante daquele que não tem nada para nos dizer, que a sua vida está vazia. Nós podemos fazer silêncio diante daquela pessoa com quem temos que estar, mas não gostamos dela, não simpatizamos. Aí não dizemos nada, fazemos silêncio, porque não gostamos daquela pessoa. Nós muitas vezes podemos fazer silêncio, e muitas vezes até nem fazemos palavras, apenas os nossos olhos abrem mais quando estamos diante de alguém de quem gostamos. Muitas outras vezes fazemos silêncio diante daquelas pessoas que têm alguma consideração por nós e que nos dão um conselho, que nos fazem um elogio sincero. Aí nós fazemos silêncio. Estás a ver? Há muitos contextos diferentes onde o silêncio pode imperar na vida de todos nós. Porque é isto que o mundo hoje necessita. Quando nós não fazemos silêncio, o ruído atordoa-nos. O ruído tem um efeito devastador. Provoca medo. E mais ainda, provoca agressividade. Vede como é que nós andamos tão agressivos uns com os outros. Vede porque é que nós andamos tão impacientes uns com os outros, porque com o barulho o nosso coração acomoda-se. E quando o nosso coração se acomoda, nós deixamos de sentir, nós deixamos de pensar, não temos serenidade para decidir e os sonhos desaparecem. E toda a nossa harmonia interior e exterior se perde. Por isso eu gostaria que nós hoje fixássemos o nosso olhar em José. Reparei que os planos de Deus para José foram completamente distintos daqueles planos que José inicialmente tinha pensado para a sua vida. E certamente que na contrariedade dos projetos de Deus face à sua iniciativa, José sofreu, e sofreu no silêncio. Quantos de nós hoje, pensai nisto, quantos de nós hoje, diante da injustiça da vida e diante da injustiça dos outros, nós não sofremos em silêncio? Quantas vezes? E muitas vezes sofremos em silêncio porquê? Porque podemos ter uma lista enorme de amigos nas redes sociais,
mas depois nestes contextos concretos não temos ninguém que fazemos crédito para podermos partilhar os nossos próprios sofrimentos. E por isso eu creio que nas vésperas do Natal nós temos também que, como José, pedir a Deus que nos dê esta capacidade de introspeção. Se eu pedisse a estes meninos e meninas que chegassem a casa, e podem no fazer, e pegassem no vosso telemóvel, no gravador, e lessem um texto pequenino, duas ou três frases, e o gravassem, e depois fossem ouvir a reprodução, vocês iriam sentir algo estranho. Porque é estranho nós escutarmos a nossa própria voz. Não estamos habituados a escutar a nossa própria voz. E por isso hoje é que nós olhamos para José e olhamos para Maria. E eles deixaram gerar Jesus dentro de nós e hoje somos nós a deixar gerar Jesus dentro de cada um de nós. Daqui a 8 dias nós vamos celebrar a festa do Natal. E eu quero que todos vós, desde os mais pequeninos aos mais velhos desta Assembleia, eu quero que todos vós ireis trazer de casa a vossa imagem do Menino Jesus. Seja ela mais valiosa ou menos valiosa, mais velha ou mais nova. Porque é nessa celebração que essas imagens vão ser benzidas. E não é a imagem que precisa da bênção, mas a bênção é dada àquele ou àquela que transporta essa mesma imagem. E o que é que nós desejamos com a bênção dessa imagem? Que aquela imagem possa ser transporte, possa ser o abre portas e janelas para a vida da nossa casa. Porque lá na nossa casa não está tudo bem. E cada um pense. Mas é importante também pensar, porque é que não está tudo bem? Não é pela simplicidade das nossas relações, como nos fala o presépio, mas é pela complexidade das mesmas relações que vamos mantendo-nos com os outros. E, portanto, que esse Menino Jesus, que é abençoado na Eucaristia, que temos cá às 5 horas da tarde, que realmente ele seja esse veículo de paz para ti e para os teus que vives lá em casa. E vou terminar. Nós hoje estamos à volta desta mesa por muitas razões. Estão aqui centenas de pessoas. Mas é bom também, caríssimos cristãos, que nós valorizemos a mesa no nosso quotidiano. A mesa que temos lá em casa. Partilhar o tempo, a comida e a história com quem temos. Aproveitemos as melhores pessoas lá em casa enquanto as temos, porque elas não duram para sempre. E, portanto, a presença dos outros é o melhor presente que Deus, neste Natal, pode dar a cada um de nós. Vamos rapidamente com o adolescente do 10º ano, sem avançar, demorar muito tempo, destaparmos a quarta janela desta caminhada que queremos fazer até ao Natal. Aquilo que o vosso colega destapou ali tem um sinal. Que sinal é aquele que está ali? Que sinal de pontuação é aquilo? É um ponto de interrogação. E para que é que serve um ponto de interrogação? Para fazer uma pergunta. E nós, quando fazemos uma pergunta, o que é que nós queremos? Queremos uma resposta. Isto é clarinho como o vinho tinto, certo ou não? Hein? Mas é importante também ver que perguntas. Que perguntas é que nós, neste Natal, queremos fazer a Jesus? Podemos fazer perguntas de dúvidas, de curiosidades. E olhei que o Papa Francisco, lá na secretária dele, ele tem um José,
um José não como este que está ali de pé, mas ele tem um José deitado. Porque ele diz que José é o homem dos sonhos. Portanto, ele quando tem algum problema, e não são poucos, que ele tem para gerir e resolver na igreja, ele diz que antes de ir para a cama, ele coloca um papelzinho debaixo do José. E pede a José que sonhe aquele problema e que lhe ajude a encontrar uma solução para o mesmo problema. Vós lá em casa não tendes José nenhum, mas tendes o menino Jesus. E o desafio que eu vos queria lançar também era este, que vós debaixo da imagem do menino Jesus lhe colocasses os vossos problemas. E é bom nós pensarmos nos nossos problemas, porque a vida é feita também de problemas. Se não quiseres pôr lá o papel, porque tendes medo que o vosso pai ou a vossa mãe, alguém vá ver o problema lá, não tenhais medo. Não escrevais no papel. Escrevei no vosso coração. E ao escreveres no vosso coração, quando contemplares o presépio que fizeste lá em casa, aquele vosso pedido, nunca vos vai esquecer. E mesmo quando arrumardes o presépio, depois em janeiro, aquele pedido que ficou bem impresso no vosso coração, bem gravado no vosso coração, esse pedido nunca vos vai esquecer. Então o Natal não vai ser só o dia 25 de dezembro, mas e o Natal acaba por ser todos os dias do próximo ano que assim iremos viver. Obrigado, Gonçalo, pela presença. Peçamos a Deus que nos ajude e que nos dê sempre capacidade de sonhar, sonhar coisas grandes e coisas bonitas, pois quando nós nos aproximamos de Deus, nós temos a concretização do sonho que Deus tem para toda a humanidade. Creio em um só Deus. Da luz, Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas serão feitas, e por nós homens e para a nossa salvação, desceu dos céus. E encarnou pelo Espírito Santo, no seio da Virgem Maria, e se fez homem. Também por nós foi crucificado, sobre o Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado. Ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está assentado à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida. Procede o Pai e o Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele que falou pelos profetas, creio na Igreja Una Santa Católica e Apostólica. Professo um só batismo para a remissão dos pecados, e espera a ressurreição dos mortos, a vida do mundo que há de vir. Amém. Irmãs e irmãos, ao aproximar-se o Natal de Jesus, rezemos para que a vinda do Salvador reanime a fé dos seus irmãos e a esperança daqueles que o procuram. E digamos, vinde visitar-nos, Senhor Jesus. Deus visita os bispos, os presbíteros, os diáconos e os fiéis da nossa arquidiocese, chamando-os à santidade para que o Natal faça deles homens novos. Por isso rezemos. Vinde visitar-nos, Senhor Jesus. Deus visita as pessoas que recusam os seus sinais e os que são incapazes de acreditar nele, para que se abram à presença do Príncipe da Paz que se lhes revela. Por isso rezemos. Vinde visitar-nos, Senhor Jesus. Deus visita os doentes, os que estão tristes, os mais pobres e os que lhe estendem as suas mãos, para que todos acolham aquele que vai chegar. Por isso rezemos. Vinde visitar-nos, Senhor Jesus. Deus visita as virgens que se consagram ao Senhor e as esposas que estão prestes a ser mães, para que sejam sempre fiéis à voz de Deus. Por isso rezemos. Vinde visitar-nos, Senhor Jesus. Deus visita-nos e a nossa comunidade, para que, despertando do sono, como José, nos interroguemos sobre os caminhos a seguir e façamos como o anjo nos ensinar. Por isso, rezemos.
Vinde visitar-nos, Senhor Jesus. Senhor nosso Deus, escutai as nossas súplicas e, por intercessão de Maria e de José, dai-nos a graça de acolher aquele menino que tem por nome Emanuel, ele que vive e reina por todos os séculos dos séculos. Amém. Rezamos também pela nossa irmã e o nosso irmão, cuja missa de sétimo dia hoje celebramos. Rezamos para aqueles que se sentem mais desamparados e mais tristes. Louvamos o dom da vida da Carolina Miranda, do sétimo ano, da Francisca Carvalho, do sexto ano, da Carolina, da Francisca Carvalho, do sexto ano, e também do Diogo Linhares, do segundo ano, para que olhem para Jesus com alegria e o reconheçam como o único Deus verdadeiro. Rezemos. Senhor nosso Deus, escutei as nossas preces e, por intercessão de Maria e de José, concedei-nos aquilo que mais necessitamos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Podeis sentar. Orai, irmãs e irmãos, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai, o Todo-Poderoso. Aceitai, Senhor, os dons que trazemos ao vosso altar e santificai-os com o mesmo Espírito que, pelo poder da sua graça, fecundou o seio da Virgem Santa Maria, por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever e nossa salvação dar-vos graças sempre em toda a parte por Cristo nosso Senhor. É Ele que, para salvar a humanidade, devia nascer no mundo. É Ele, o Filho do Altíssimo, que o anjo anunciava à Virgem Imaculada e que, à sombra do Espírito Santo, ela acolheu pela fé. É Ele, o Emanuel, Deus conosco, que Maria traz com ternura e o dá ao mundo para ser nosso companheiro de todos os dias. É Ele que vem realizar as promessas feitas a Israel, satisfazer e mesmo ultrapassar a esperança das nações. É Ele que, por José, é o Messias esperado da descendência de David. É por Ele que os anjos, servidores diante de vós, adoram a vossa glória e os santos proclamam os vossos louvores. Por isso,
com todos os coros celestes, proclamamos a vossa glória, cantando com alegria. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Reunidos na vossa presença, em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o primeiro dia da semana em que nosso Senhor Jesus Cristo ressuscitou dos mortos, humildemente vos suplicamos. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão, dando graças, partiu, deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida, o cálice da salvação, e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, visível no rosto desta comunidade de Gilmonde, em comunhão com o nosso Papa Francisco, o nosso Arcebispo José, seus bispos auxiliares Nuno e Delfim e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos também dos outros nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição, de forma particular as intenções que recordámos no início desta celebração. A todos admiti-os na luz da vossa presença, mas tende misericórdia de nós, Senhor. Dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Cheios de fé e de confiança neste Deus a quem chamamos Pai, rezemos oração, cantemos oração que o seu Filho Jesus nos ensinou.
Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tenha ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos, Senhor, todo o mal, todo o pecado que nos afasta de vós. Visitai-nos na vossa bondade e exemplo de Maria e Isabel. Proclamaremos os vossos louvores enquanto esperamos em jubilosa expectativa a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que prometestes a vossa paz aos corações de boa vontade e às mãos inocentes. Nestas vésperas de Natal, dispondo o nosso coração para receber a vossa paz e a vivermos com os outros como irmãos, como é da vossa vontade. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos, a paz do Senhor esteja sempre convosco. Deus nunca falha às nossas promessas, como tantas vezes nós falhamos uns para com os outros. E quando o nosso coração nasce aquele desejo de fazer o bem, esse desejo foi Deus que lá o colocou. Somos verdadeiros anjos quando diante de nós vemos o outro com carinho, com honestidade, com confiança e ao mesmo tempo com amor. Pois que este cântico que nós agora a Deus vamos dirigir, que ele realmente possa atravessar as nuvens e chegar ao coração do próprio Deus. Cantemos. Piedade de nós, Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo. Dai-nos a paz, a paz, a paz, a paz. Paz, paz, roubando ao teu Senhor. Paz, paz, com Cristo Redentor. Somos felizes porque nesta manhã de domingo tivemos o privilégio de sermos convidados pelo Senhor Jesus para este banquete. E dissemos sim ao seu convite: eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, não sou digno que entreis a minha morada. Dizei uma palavra e eu serei salvo.
Antes de fazermos a distribuição da Luz Paz de Belém, eu queria que os meninos do primeiro ano viessem todos aqui acima, está bem? Os meninos do primeiro ano. E chamava também os adolescentes finalistas que viessem também cá acima. Este pedido não foi feito por mim, este pedido foi feito por os vossos colegas do décimo ano. Podes vir mais para trás um bocadinho também, senão ninguém vos via, está bem? Mais para trás um bocadinho, está bem? Mais para trás, olha para aqui, para a minha beira, para trás, isso. Porque o décimo ano, creio que tem alguma coisa para vos entregar. Eles são os mais velhos, querem-vos entregar, e eles vão dizer o que é, o que é que eles têm, o que é que eles têm na mão para vos entregar, o que é que será que eles têm? Eles têm uma estrela. E reparei que essa estrela, que eles prepararam com carinho, hein? Porque é o primeiro ano que vós estáis connosco, e eles vão-vos entregar uma a cada um, está bem? Força! E para estes pequenos e para estes grandes, nós damos uma grande salva de palmas. Gesto bonito, estáis a ver, os mais pequeninos, gesto bonito diante desta gente toda que está aqui diante de vós e mais os que estão por trás da câmara. Olhar, reparai, estes rostos pequeninos que sois vós, hein? E olhar os grandes, o décimo ano, é para vós motivo de alegria. Porquê? Porque podeis ver que eles não são mais alguns que andam no meio de vós, mas eles convosco querem ser verdadeiros amigos e vos querem ajudar também a caminhar para que possais ser sempre felizes diante de vós e diante também daqueles que são aqueles que mais gostam de vós. Portanto, bem-haja por esta iniciativa. Esta iniciativa não foi pedida por mim, atenção, não foi pedida por mim, foram eles que me pediram para lhes entregar. Ia ser um momento da paz, mas eu esqueci-me, hein? Mas fizemos agora no momento pós-comunhão e creio que o importante é que este gesto possa ser transposto e que a fotografia que a Mónica está a tirar possa ser aquela prece que eu disse que nós temos que gravar e imprimir no nosso coração. E aqui está certamente a luz de Deus. Então podeis regressar aos vossos lugares. Então sim, agora nós de seguida, com os escuteiros, eles vão, aqueles que têm velas aí vão pegar nelas, e eles vão partilhar a luz Paz de Belém, que não foi aqui acesa no centro pastoral, mas que foi acesa de vela em vela, que veio desde a Gruta de Belém, enquanto isso nós cantamos. Oh,
Oremos. Tendo recebido neste sacramento o penhor da redenção eterna, nós vos pedimos, Senhor, quanto mais se aproxima a festa da nossa salvação, tanto mais cresce em nós o fervor para celebrarmos dignamente o mistério do Natal do vosso Filho, Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. Amém. Vamos hoje, porque temos a vela na mão da Luz da Paz de Belém, receber a bênção especial de Deus, à qual nós vamos responder o nosso Amém. Inclinai-vos para receber a bênção. Deus, que em Cristo manifestou a sua verdade e o seu amor, faça de vós mensageiros do Evangelho, da paz e testemunhas do seu amor no mundo. Nosso Senhor Jesus Cristo, luz dos povos que resplandece no rosto da Igreja, dirija os vossos passos, confirma as vossas palavras e dê fecundidade aos vossos gestos. O Espírito do Senhor esteja sobre vós para que, percorrendo os caminhos do mundo, possais evangelizar os pobres e consolar os corações atribulados. A bênção de Deus Omnipotente, Pai, Filho e Espírito Santo, desça sobre vós e permaneça para sempre. Ide e levai a luz paz de Belém a todos, partilhai-a com alegria e entusiasmo. Levai com ela um sorriso de esperança e um abraço de paz, e mostrai-a na vossa janela na noite de Natal. Ide em paz, que o Senhor vos acompanhe. Sentai só um bocadinho para uns avisos que são rápidos, mas creio que são importantes.